Olá, está começando o Boletim de Notícias. Eu sou Marília Cheche e te faço companhia a partir de agora. A enxaqueca é uma das formas mais comuns de dores de cabeça, mas sua simplicidade engana. Em Fortaleza, o Hospital Geral de Fortaleza mantém há 3 décadas um ambulatório especializado em cefaleia que busca proporcionar um tratamento eficaz para esse problema de saúde. Com apenas 28 anos, a Thaís sofre com uma enxaqueca há pelo menos 15 anos. As dores são tão incapacitantes que a estudante de medicina tem toda a vida social e profissional prejudicada. Não vou para vários tipos de ambiente por conta da dor, né? Som alto, coisa que tenha muito música ao vivo, essas coisas todas eu não vou. Eu tenho que evitar. Coisa que termine mais do que o horário que eu... Os remédios me dão sono, estão doses muito altas, então... Tudo isso me dá muito sono ao longo do dia, tudo impacta na minha vida. Doença neurológica, genética e crônica. A enxaqueca tem como principal característica a dor latejante em um dos lados da cabeça. Os fatores ambientais que causam impacto na cefaleia, chamados gatilhos, eles são variáveis, mas para você ter um cérebro afetado por esses gatilhos, por esses fatores ambientais, você precisa ter uma predisposição genética bem estabelecida. Então isso varia de pessoa para pessoa. Há gatilhos ou fatores ambientais que podem ser a luminosidade excessiva, produzir dor de cabeça naquele cérebro predisposto, pode ser fatores como jejum, fatores hormonais. A época menstrual feminina é bem conhecida por ter um acréscimo das crises. Você pode ter fatores de estresse, o álcool. Então isso tem uma variação muito grande dentro da população. A enxaqueca atinge cerca de 15% da população brasileira. Isso representa 31 milhões de pessoas, 400 mil somente no Ceará. Muitos desses casos são atendidos pelo Ambulatório de Cefaleia, do Hospital Geral de Fortaleza, referência no tratamento de dores de cabeça há 30 anos. Atualmente, o Ambulatório de Cefaleia atende às quartas-feiras uma média de 100 pacientes por mês. Todos são encaminhados pelas redes primária e secundária de saúde ou provenientes da emergência da unidade. Por aqui, a enxaqueca é um dos principais problemas, mas que tem tratamento, que envolve medicação e mudanças de hábitos. Se a enxaqueca não mata, ela prejudica muito a qualidade de vida. Por isso, buscar ajuda especializada é primordial. Feitos estudos que mostram que a atividade física regular, 3 vezes por semana, ela se equivale a tomar um excelente medicamento profilático da enxaqueca. Então é algo que a gente sempre indica, orienta o paciente a buscar esse tipo de atividade. O projeto Abracei, que nasceu de uma parceria entre a obra Evangelizar é Preciso e a Pastoral da Criança de Curitiba, completou 11 anos. É uma iniciativa que contribui com a assistência social de 10 mil crianças. Em 2012, a Pastoral da Criança e a Associação Evangelizar é Preciso selaram uma parceria, o Projeto Abracei, com o objetivo de unir forças entre as entidades na promoção do desenvolvimento integral das crianças nas comunidades acompanhadas pela Pastoral da Criança. Uma parceria, podemos dizer assim, grandiosa, abençoada e bastante iluminada, porque ela faz muito bem. Criada em 1983 pela médica pediatra sanitarista doutora Zilda Arnes, a Pastoral da Criança atua em todo o Brasil. E é com o apoio da obra Evangelizar que a Pastoral da Criança pode atender mais de 10 mil crianças e suas famílias através de ações com solidariedade, acompanhamento e muito amor ao próximo. E uma das famílias atendidas é a da Vanessa, que mora nesta casa com os 3 filhos. Vanessa, qual que é a importância dessa ação que a Pastoral da Criança vem realizando? É o apoio que eles dão, ajuda, né? Desenvolvimento da Sofia. E as doações que eles fazem que me ajudam bastante, porque eu estou com os 3, né? De mãe solteira, né? E eu estou sem trabalho, né? Só com o Bolsa Família, aí me ajuda bastante. É uma família. As principais ações da pastoral são o acompanhamento de crianças de 0
a 6 anos de idade e acompanhamento de gestante por meio de líderes voluntários que vivem nas próprias comunidades. A capacitação ela é essencial, né, na formação de nossas lideranças. Então são pessoas simples da comunidade que se reúnem e que passam por diversas capacitações sobre alimentação saudável, sobre o próprio aplicativo, sobre o e-guia e diversas ações que a pastoral desenvolve. Então são momentos de formação, de conhecimento para que nossos líderes possam acompanhar melhor e desenvolver o seu trabalho junto àqueles que mais precisam. Aqui na comunidade Nossa Senhora Aparecida, na cidade industrial de Curitiba, 43 famílias são acompanhadas pela pastoral. Trabalho que começou em 1988, coordenado pela dona Geralda. Muitos dos encontros foram feitos na casa dela e sempre com o apoio da população. Nós não tinha recurso para fazer a sopa da pastoral e um ajudar com a coisa, outro com outra. E a gente seguiu o trabalho, graças a Deus. A Gislaine é uma das voluntárias. Para ela, o trabalho é muito gratificante. Você poder visitar as crianças, as famílias e ser bem recebida, as crianças te acolher. A Camila faz parte de uma das famílias acolhidas. Nesta casa simples, mora ela e 4 filhos. Segundo ela, o atendimento realizado é muito importante e sempre que precisou da pastoral, estavam de braços abertos para receber a família. Passa uma dificuldade, né? Porque tem enchente que dá aqui, a gente sofreu muito com enchente e eles ajudam a gente muito, muito assim. Eu e minha família somos bem recebidos ali na igreja, eles ajudam a gente, é muito importante. Ah, isso é muito gratificante, só Deus. É gratidão a Deus e às famílias. Eu gosto muito. Mais de 33 milhões de pessoas vivem em quadro de insegurança alimentar no Brasil. Em lares chefiados por negros, a falta de alimentos atinge 2 em cada 3 casas pesquisadas. E a situação é ainda pior no período de férias escolares, quando as crianças param de se alimentar nas escolas. Em Belo Horizonte, o projeto Férias Sem Fome tenta reduzir esse problema. No Brasil, a alimentação escolar representa a principal refeição do dia para muitos estudantes. Só que durante as férias escolares, a insegurança alimentar e nutricional se intensifica em famílias vulneráveis, como a da Graziele. Eu tenho uma filha de 7 anos. Graças à merenda, eu tenho menos gasto e não preciso ficar de cabeça em pé com a preocupação como vou fazer para sustentar a minha filha melhor. Diante dessa realidade, o Sesc Mesa Brasil criou o projeto Férias Sem Fome. A iniciativa vai distribuir alimentos para crianças e adolescentes para que eles não fiquem sem comer durante o período em que as escolas e instituições não oferecem as refeições. Durante o período, no final de semana, essas crianças já tinham um prejuízo em sua saúde, em seu peso, por conta da restrição de alimentos durante o final de semana, né, 2 dias. Então, pensando que o período de férias aí é no mínimo 15, né, 30 dias, esse prejuízo seria muito grande. Então, a gente teve essa percepção, né, e resolvemos realizar essa campanha para poder garantir que essas crianças tenham esse alimento durante o período das férias. Programa de Segurança Alimentar e Educacional, o Mesa Brasil é feito por meio de ações educativas e da distribuição de alimentos excedentes ou fora do padrão de comercialização, mas que ainda podem ser consumidos. Esse abacate, ele foi doado para o Mesa Brasil pelo produtor rural, pelo fato dele estar fora dos padrões de comercialização. Então, provavelmente aqui por conta dessa casca, né, que está mais rugosa ou então o tamanho, eles não levam para venda e esse alimento ele seria descartado. A cenoura, ela é doada para nós pelo fato de estar fora do padrão, né? Ou essa aqui, né? Ou porque está pequena, ou porque não está realmente no formato que é esperado para venda. Esta doação de mexerica veio dos produtores da agricultura familiar em Brumadinho, na região metropolitana de Belo Horizonte.
A ideia é aproveitar os alimentos que sobram e entregá-los onde falta. Uma forma também de contribuir para a redução do desperdício e, ao mesmo tempo, reduzir a fome. É uma parceria muito produtiva, né? Porque essa preocupação com quem tem as necessidades é muito legal. O que você está levando aí? Bom, aqui hoje basicamente tem aqui um abacate, uma mexerica, umas folhas e pão. E está de bom tamanho, né? No país, 37% dos lares com crianças que têm menos de 10 anos apresentam um quadro grave a moderado de insegurança alimentar. Nas crianças com menos de 5 anos, esse índice é ainda mais preocupante, 47%. Os números de insegurança alimentar e nutricional no país, eles estão elevados. Esse alimento dentro de casa vai ser muito mais do que um alimento, muito mais que nutriente. É a esperança, é o conforto de que essas crianças vão poder realmente aproveitar as férias, né, com o alimento dentro de casa. Em Belo Horizonte, a LBV, que atende 200 crianças e jovens entre 6 e 15 anos, também é uma das parceiras do Mesa Brasil. Aqui eles passam parte do dia antes ou depois da escola e fazem duas refeições diárias. Quando ele chega aqui, a gente lancha o café da manhã e depois a gente almoça. Tem arroz, feijão, salada, eu acho que purê de batata e frango. É um cardápio que a gente tenta variar o máximo possível, considerando que a gente recebe doações. Então, às vezes, dentro do cardápio precisa entrar o que a gente recebeu na doação, às vezes não está previsto para aquele dia, mas a gente faz caber, porque as doações que a gente recebe são a mola propulsora para a gente realizar o que a gente faz todos os dias. Está terminando o Boletim de Notícias. Obrigada pela sua companhia e até a próxima.